Você anda tossindo, com um catarro preso no peito, sentindo aquele incômodo ao respirar? Então, para tudo o que estiver fazendo e presta atenção. O que eu vou te ensinar hoje é um remédio caseiro natural, poderoso e fácil de fazer. Ele limpa os pulmões, elimina o catarro, acalma a tosse e ainda fortalece sua imunidade. Tudo isso com ingredientes simples, que você provavelmente já tem aí na sua casa. Aliás, antes de começar, já me conta nos comentários de qual cidade você está me assistindo. Se é a primeira vez por aqui, comenta um estrela emoji que eu vou passar para te desejar boas-vindas. Agora vamos direto ao que interessa. Essa receita que eu vou te mostrar é daquelas que passam de geração em geração. Aprendi com minha avó e uso até hoje, sempre que aparece gripe, tosse ou resfriado aqui em casa. Mas antes de te ensinar o passo a passo, você precisa entender por que ela é tão poderosa. Cebola. Sim, a simples cebola é um remédio natural. Ela é rica em vitaminas do complexo B, vitamina C, além de minerais como cálcio, fósforo e enxofre. Tem ação expectorante, ou seja, ajuda a soltar o catarro preso e facilita a limpeza dos pulmões. Além disso, combate inflamações, limpa o sangue e ainda ajuda quem sofre de pressão alta ou retenção de líquidos. Alho. O alho é um verdadeiro guerreiro da saúde. Tem um composto chamado alicina, que melhora a circulação, reduz a pressão arterial, combate vírus, bactérias e fungos. Ou seja, ele fortalece sua imunidade e ainda ajuda a prevenir gripes, resfriados e infecções. Gengibre. Esse aqui dispensa apresentações. O gengibre é anti-inflamatório, antibacteriano, antifúngico e antioxidante. Além de aliviar tosse e dor de garganta, ele aquece o corpo e ajuda a eliminar toxinas. Limão. Rico em vitamina C, o limão limpa o fígado, purifica o sangue e fortalece as defesas naturais do organismo. Ele ainda combate os radicais livres, que são os causadores do envelhecimento precoce e várias doenças. Mel, opcional. Se quiser adoçar naturalmente, o mel é perfeito. Ele acalma a garganta, ajuda na cicatrização e tem ação antibacteriana. Agora, anota a receita completa. 2 dentes de alho, 1/4 de cebola roxa, mas se não tiver, use a comum. 2 rodelas de gengibre fresco, 1 limão, meio litro de água, ou seja, 500 ml. Mel a gosto, opcional. Modo de preparo: corte o alho em rodelinhas e deixe descansar por 10 minutos. Isso ativa a alicina, seu composto mais potente. Corte a cebola em cubinhos, o gengibre em fatias finas e metade do limão em rodelas. Coloque tudo numa panela com a água e leve ao fogo. Deixe ferver por 10 minutos. Depois que desligar o fogo, espere esfriar um pouco. Coe o chá e adicione o suco da outra metade do limão. Se quiser, adoce com mel natural. Como tomar? Beba 1 xícara 3 vezes ao dia. 1 pela manhã em jejum, outra após o almoço e a última antes de dormir. Você pode consumir essa bebida por até 3 semanas seguidas. E como prometido, aqui estão os 10 alimentos que ajudam a fortalecer sua imunidade: laranja, pimentão verde, couve, brócolis, feijão, castanhas, nozes, tomate, pimenta, iogurte natural e óleo de coco. Inclua esses alimentos na sua rotina e você vai sentir a diferença. Se esse vídeo te ajudou, deixa um emoji de coração nos comentários. Te espero no próximo, combinado?